teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carla. Hey guys, teacher Gabriela here. I am teacher Ingrid. Hello children, I am teacher Jade. Hi kids, I'm teacher Jessie. Hello guys, I am teacher Manu. Hello guys, I am teacher Milena. Hello guys, I'm teacher Raissa. Hello guys, I'm teacher Tati. Hello, hello! Aqui é a teacher Carol e nós vamos começar mais uma aula super divertida de inglês. Let's go! Estão preparados? Ah, muito bem! Bom, para a gente começar nossa class, que tal se nós começarmos com uma song? Com um hello song? Let's go, let's go! Coisa pra teacher. How are you today? Are you happy? Sad? Tired? You are tired today? Oh my God! Vamos todo mundo ficar happy pra gente começar nossa class? Let's go! Muito bem. Bom, agora que eu já sei como que vocês estão se sentindo, vamos cantar uma weather song pra gente lembrar como que a gente fala mesmo, como que tá o clima hoje. Let's go! Sunny day, a sunny, sunny day. What's the weather?
Deem uma olhadinha pela window. How's the weather? Is it sunny or cloudy? Yes. Bom, aqui na minha house, it's a cloudy day. E na sua? Very good. Então, vamos começar? Bom, nós vamos começar a nossa classe com uma music super legal. Para isso, vocês vão acessar o link que está na descrição deste vídeo. Depois vocês voltam aqui com a teacher. Combinado? Let's go! Very good! Depois dessa song, que tal se nós recordarmos algumas coisinhas que já vimos no book? Bom, let's go! Ajudem a teacher aqui com uma coisa. Este daqui é o Dad. What's Dad going to do? Quem lembra? Yes, Dad is going to sleep. Very good. And now, this is Mom. Esta daqui é a Mom. What's Mom going to do? Yes, Mom is going to drive. Drive a car. Very good. This is Grandma. What's Grandma going to do? Yes, she's going to cook. Very good. And now, what's the brother going to do? Yes, that's nice. The brother is going to watch TV. Yes. And the sister? What's the sister going to do? Yes, she's going to dance. Tenho só mais uma. Será que vocês conseguem adivinhar? What's cousin going to do? E agora? Quem lembra? Yes, cousin is going to play sports. Good job! Bom, agora que nós recordamos algumas coisas, que tal se nós fizermos uma atividade no book? Let's go! Bom, nós vamos utilizar o Activity Book lá na página 28. Vamos lá, estou esperando por você. Essa é a página que nós vamos utilizar. Bom, vamos começar assim. Vejam só, aqui nós temos uma house. Nós vamos ouvir um áudio. Neste áudio, teremos descrições, ou seja, nós vamos entender o que deveremos colorir nesta imagem. Então, coloque seus lápis de cor pertinho de você e ouça com atenção. Se preciso, pause o vídeo ou ouça mais uma vez. Let's go! Track 13, Lesson 4.1, Look and Say. Who are they? Are they young or old? Let's color. This is my house. My cat is gray. My grandmother is old. Her hair is gray. My brother Charlie is young. His hair is red. My grandfather is old. He has no hair. He is bald. This is me. Ok, vejam só. Nós ouvimos descrições de three people. Oh, three people and one animal. O primeiro animal que nós ouvimos a descrição
é o cat. Vamos ouvir mais uma vez para lembrarmos qual é a color do cat? Prestem atenção. Track 13. Lesson 4.1. Look and say. Who are they? Are they young or old? Let's color. This is my house. My cat is gray. My cat is gray. Vamos colorir o cat? Vocês vão utilizar a color gray. Let's go. Estou esperando. Very good. Vamos continuar o nosso áudio? My grandmother is old. Her hair is gray. Agora, nós estamos ouvindo sobre a grandmother. Bom, grandmother is old. Então, geralmente, quando a pessoa já está old, ela tem o hair da color gray. Vamos colorir o hair da grandma de gray também? Let's go! Se for preciso, você pode pausar o vídeo, tudo bem? Vamos continuar. My brother Charlie is young. His hair is red. My grandfather is old. He has no hair. He is bald. This is me. Olha só. Aqui nós também ouvimos que o brother tem red hair. Vamos então colorir o hair do brother de red. Let's go. Ok, vamos lá. Estou esperando. Assim que você terminar, você vai comparar com a resposta da teacher. Let's go. Muito bem. Vamos ver como ficou? Na correção, ficamos assim. Temos o cat na color gray, o hair da grandma na color gray e o hair do brother na color red. O seu ficou assim também? Very good! Muito bom! Gostaram da nossa atividade? Hoje nós podemos rever um montão de coisa legal. Eu adoro participar dessas aulas com vocês e nos divertir. Bom, vamos lá? Nos encontramos na próxima aula? Ficamos por aqui, então. Kiss in your hearts. Bye-bye, my friends.